Congresso Internacional de Direito Tributário, com o tema Competência Tributária, uma realização da ABRADET, evento em homenagem ao professor Dr. Alberto Pinheiro Xavier. Este evento conta com o patrocínio da Oi, ArcelorMittal, Correios, Governo Federal, o apoio da Dialética, Lex Legis, Instituto dos Advogados de Minas Gerais, OABMG, Faculdade de Direito Milton Campos, ESAF, Livraria Editora Del Rey, APR-APP, Anchan Brasil Belo Horizonte, Café de La Tuzique e Câmara de Comércio França Brasil Minas Gerais. Organização, advento, planejamento e organização de eventos. Para compor a mesa de abertura, convidamos a presidente da ABRADET e professora titular da UFMG, doutora Isabel de Abreu Machado Derzi. O advogado-geral do Estado de Minas Gerais, doutor Marco Antônio Romanelli, que neste ato representa o governador do Estado de Minas Gerais, doutor Antônio Anastasia. Senhor ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Ferreira Mendes. O advogado-geral da União, doutor Luiz Inácio Lucena Adams. Presidente da OABMG, Dr. Luiz Cláudio da Silva. Homenageado neste evento, professor Alberto Xavier. Senhor secretário da Receita Federal, Carlos Alberto Barreto. Na oportunidade, registramos e agradecemos as seguintes presenças. Superintendente de Administração, substituto do Ministério da Fazenda em Minas Gerais, Sr. Acácio Cândido da Silva Santos. Vice-presidente do IMG, Sr. Luiz Ricardo Gomes Aranha, representando o presidente José de Anchieta. Gerente Regional do Ministério da Fazenda em Minas Gerais, Dr. Eugênio Ferraz. Diretora Regional da ESAF-MG, Escola de Administração Fazendária em Minas Gerais, Ana Carla Duarte Crispim. Diretor Executivo da ABRA-PP, Dr. Marcelo Camonge, representando o presidente, Dr. José de Souza Mendonça. Juiz Federal, Diretor do Foro da Seção Judiciária de Minas Gerais, Dr. Itamar Raitan, Evangelista. Superintendente da Receita Federal em Belo Horizonte, Dr. Hermano Lemos de Avelar Machado. Gerente Jurídico dos Correios, Dr. Deófanes Araújo Soares Filho. Diretora Jurídica da ArcelorMittal, Dra. Suzana Fagundes Ribeiro de Oliveira. Fundador da ABRADET, Professor Sacha Calmon. Também os professores Natanael Martins e José Eduardo Soares de Lima. Registramos ainda as presenças dos membros dos poderes executivo, legislativo e judiciário, representantes de entidades de classe, do terceiro setor, da imprensa, professores, estudantes, empresários e demais autoridades e convidados que hoje nos prestigiam. Para dar as boas-vindas aos participantes deste evento, convidamos a presidente da ABRADET, doutora Isabel de Abreu Machado Derzi. É uma honra para nós, em nome da Associação Brasileira de Direito Tributário, considerarmos aberto este 15º Congresso Internacional, com a presença de nós tão ilustres congressistas, agradecer a todos que aqui se encontram, professores, advogados, juristas, procuradores, auditores de todas as fazendas, estudantes de direito de graduação, de pós-graduação e as autoridades que compõem essa mesa, que acolheram e socorreram a todos nós neste momento simbólico de comemoração de 15 anos da Associação Brasileira de Direito Tributário e, ao mesmo tempo, um evento que homenageia com muito orgulho um grande jurista brasileiro, nascido em Portugal, professor, advogado, escritor, jurista, um líder da ciência e do direito, tanto no Brasil quanto no exterior, professor Alberto Pinheiro Xavier. Além de tudo, e antes de tudo, o Alberto é querido por toda a comunidade jurídica brasileira. E, por ocasião desta homenagem, será todo o Congresso, evidentemente, professor Alberto. Quero lembrar aqui Geraldo Arriba, mais uma vez. Foi ele que nos ensinou a amar tanto essas pessoas, vamos dizer assim, insubstituíveis, como, ao mesmo tempo, amar a ciência que elas fazem. Antes dos idos de 80, o professor Geraldo Arriba
apresentou, nós não conhecíamos, nem apresentou pessoalmente, nos disse: leiam. A mim e ao professor Sartre, leiam. Albert Xavier. Pronto. Saudamos a todos os presentes e vamos aos nossos trabalhos. Muito obrigada, Paulo. Para a abertura oficial deste evento, ouviremos o advogado-geral do Estado de Minas Gerais, Dr. Marco Antônio Romanelli, que neste ato representa a governadora Antônia Anastasia. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar a todos o Congresso, especialmente essa direta mesa, a pessoa da presidente, professora Isabel Terzi, ministro Gilmar Mendes, dispensa qualquer objetivo por sua vida dedicada ao direito, com toda a sua inteligência, toda a sua eficácia, agora no Supremo Tribunal Federal, ao ministro Adams, nosso colega de advocacia pública, também alçado ao cargo mais alto da advocacia pública da União, mas portando o importante título de ser da carreira. Ao nosso presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de Minas Gerais, Luiz Cláudio, amigo, ao diretor da Receita Federal, ao professor homenageado, Alberto Xavier, nossa presidente. Incumbiu-nos o governador do Estado de representá-lo nessa sessão solene, pedindo as suas escusas, pois ele efetivamente, sendo do ramo do direito, ele gostaria de estar com os senhores nesse congresso. Pediu-nos que, na abertura, dissessem algumas palavras aos senhores de boas-vindas e de sucesso. É com enorme satisfação que participamos dos trabalhos de abertura deste Congresso Internacional de Direito Tributário, evento que, a cada ano, e este já é o 15º, confirma sua excelência na discussão, desenvolvimento e renovação dos institutos de direito tributário. Teremos presentes grandes mestres, magistrados, advogados públicos e privados, auditores, autoridades fiscais, professores e estudiosos. Enfim, o tradicional congresso da associação será capaz de reunir em torno do assunto competência tributária uma rica amostra do universo de juristas que militam na área do direito tributário. Nas várias edições do congresso, é preciso destacar a zelosa preocupação da associação com a escolha de seus temas. Dessa vez, não poderia ser de outra forma. Em um Estado republicano e federativo, a competência tributária é assunto complexo e de inexcusável relevância. Como também evidencia o programa do evento, as questões de competência não se restringem à discussão dos conflitos entre a União, os estados e os municípios, ou a própria guerra, a chamada guerra fiscal. Contornos diversos permearão as discussões nesses dias. No escopo da separação dos poderes, a título de amostra, imperioso se faz abordar as questões novas e complexas do ativismo judicial, excessos da arrecadação, fiscalização e administração do tributo, entre outras. E, como disse, a escolha dos temas de conferencista confirma a maestria com que a associação delineia as discussões em matéria tributária. Nesse momento, não podemos deixar de renovar a nossa admiração ao professor e mestre de todos nós, doutora Otávio Derzi, que preside com reiterado brilhantismo esse congresso e também a Associação Brasileira de Direito Tributário. Sem maiores delongas, dando aos que não são daqui as boas-vindas às nossas Minas Gerais, a par da riqueza e da seriedade dos debates que serão aqui dominados, o que tem ocorrido em todas as exceções
comissões do Congresso, o governo do Estado de Minas Gerais, em particular a Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais, tem renovada certeza de que os temas, institutos e aflições do direito tributário em muito serão enriquecidos nesses dias de trabalho. Boas-vindas e muito sucesso. Nós teremos agora a apresentação da Orquestra Ouro Preto, um oferecimento da ArcelorMittal, empresa patrocinadora do Congresso. A Orquestra Ouro Preto foi criada em maio de 2000 por Rufo Herrera e Ronaldo Toffolo, ambos então professores da Universidade Federal de Ouro Preto. A orquestra tem como propostas o desenvolvimento de repertório diversificado em gênero e épocas e a oferta à comunidade universitária local e itinerante e em Ouro Preto de uma programação permanente de concertos, além da difusão da música de compositores da Escola Mineira, com ênfase naqueles que atuaram em Vila Rica e Mariana nos séculos 18 e 19, a exemplo de João de Deus de Castro Lobo. A orquestra oferece igualmente concertos em cidades de Minas e do Brasil, difundindo a cultura musical e informando novos públicos.